Sparky, um esquilo de pelo dourado e marrom, com um cachecol verde, saltitou para dentro da floresta sussurro. Ele cantarolava uma música sob panquecas de bolota e lambia os lábios. As árvores balançavam como se dançassem junto com ele. Então, avistou cogumelos brilhantes que pareciam pequenas lâmpadas espalhadas pelo chão. Spark inclinou a cabeça e sorriu. Este lugar parece que está escondendo uma risadinha, disse. Sua cauda se mexia, cheia de curiosidade. O brilho suave fazia as sombras parecerem formas amigáveis. Ele se aproximou na ponta dos pés, imaginando se os cogumelos sabiam contar piadas. De trás de um tronco coberto de musgo, Ollie, a coruja, espiou para ele. Seus óculos azuis brilhavam sob a luz dos cogumelos. "Ouça o vento, Spark", disse Ollie, com um tom sábio, mas com um pequeno brilho divertido na voz. Spark parou e levantou as orelhas. A brisa assobiava ao passar, enrolando-se ao redor das árvores. Quase parecia que o vento estava contando uma piada que só a floresta podia entender. Os bigodes de Spark se mexeram. "Você acha que ele está rindo de mim?" perguntou. Ollie apenas piscou e sorriu. Sparky seguiu os sussurros do vento, pisando de mansinho sobre raízes e folhas. O som foi ficando mais forte, como se fosse um segredo sendo contado. Sob os cogumelos brilhantes, ele encontrou um baú antigo. Estava coberto de poeira, mas parecia importante, como se tivesse estado à espera de alguém. Spark cutucou-o de leve com uma pata. O baú soltou um espirro repentino, atim, e uma nuvem de purpurina voou pelo ar. Spark deu um pulo para trás, os olhos bem abertos. "Saúde?" disse ele, sem saber se o baú podia ouvi-lo. Uma voz rabugenta resmungou das sombras. "Tire as patas daí", rosnou. De lá saiu Bristol, um texugo usando um colete vermelho. Seus olhos eram pequenos e afiados, e sua carranca era tão grande que parecia prestes a escorregar do rosto. As patinhas de Spark ficaram imóveis, no mesmo instante. A pelagem espessa de Bristol se eriçou, exatamente como seu nome sugeria, e ele se colocou firme entre Spark e o baú. Os cogumelos brilhantes pareciam perder um pouco da luz, como se não quisessem se meter na confusão. Spark deu um passo para trás rapidamente, suas orelhas tremendo como bandeirinhas nervosas. "Ah, belo baú que você tem!" arriscou, esperando arrancar um sorriso. Bristol bufou. "Boa tentativa, garoto das nozes", disse ele, cruzando os braços. Até os cogumelos pareciam rir, sua luz piscando como risadinhas minúsculas. A cauda de Spark murchou, mas seus olhos continuaram fixos no baú. Ele tinha certeza de que ali dentro havia algo incrível, mesmo que o texugo parecesse pronto para expulsá-lo com uma vassoura. De trás de uma árvore, Luna, a raposa alaranjada, espiou. Sua capa cor de lavanda se misturava às sombras. Ela sussurrou para Spark. "Aquele texugo parece que chupou um limão." Sua cauda balançava devagar, um sinal certo de que ela estava tramando alguma travessura. Spark conteve uma risada. O olhar carrancudo de Bristol parecia mesmo azedo bastante para enrugar o ar. Luna sorriu, os olhos brilhando. "Acho que vamos precisar de um plano esperto", acrescentou, mantendo a voz baixa para que o texugo não ouvisse. Twig, o esquilo listrado, apareceu ao lado de Luna, seu colete amarelo brilhando contra a casca escura da árvore. "A gente podia passar escondido por ele", disse Twig, estufando o pequeno peito. Antes que Spark pudesse responder, tropeçou numa raiz com um guincho alto.
Ele rolou para a frente e caiu numa pilha de folhas. As orelhas de Bristol se mexeram com o barulho, mas ele não se moveu. Twig levantou a cabeça, com folhas grudadas nos bigodes, e abriu um sorriso envergonhado. Ficar invisível é complicado, admitiu. Poppy, a ouriço cacheiro, veio andando aos passinhos, com seu vestido verde farfalhando. Ela tinha um sorriso largo que deixou Sparky nervoso. Ou a gente podia fazer cócegas nele? Disse animada. Todos olharam para ela em silêncio. Até o vento pareceu parar. Poppy deu de ombros. Ué, eu sou muito boa em fazer cócegas. Sparky imaginou Poppy tentando cutucar as laterais de Bristol e quase caiu na risada. A ideia era tão boba que talvez até funcionasse, se Bristol não os jogasse nos arbustos antes. Tim, o coelhinho branco, pulou até lá com seu cachecol laranja balançando a cada passo. Arbustos espinhentos guardam o baú, disse ele, apontando com uma pata. E espinhos não são amigos de orelhas fofinhas. Sparky espiou por trás de Bristol e viu os arbustos, pontudos e fechados. Pareciam desafiar qualquer uma a chegar perto. O nariz de Finn se mexeu nervoso. Se não tomarmos cuidado, vamos voltar pulando para casa, cheios de furinhos, acrescentou. Sparky concordou com a cabeça. Aquilo ia precisar de mais do que sorte. Maple, a corça cor de caramelo, trotou suavemente até o grupo, com seu cachecol cor-de-rosa esvoaçando. Acho que deveríamos trabalhar juntos, disse ela com doçura, enquanto seus olhos examinavam a cena. Mas talvez a gente adicione um toque de bobagem. Sparky inclinou a cabeça. Bobagem? Maple assentiu. É difícil continuar mal-humorado quando se está rindo. As orelhas de Luna se ergueram ao ouvir aquilo. Um plano que juntava trabalho em equipe e diversão? Sparky já conseguia sentir a ideia crescendo em sua mente como uma noz criando raízes. A cauda de Sparky se agitou de empolgação. Nós nos esgueiramos pelas moitas, resolvemos qualquer enigma e talvez até dancemos, disse ele. Ollie voou para baixo do seu toco, pousando ao lado deles. Corações valentes ouvem o vento e o ritmo. Piou. Sparky sorriu. Se conseguissem fazer Bristol rir, talvez ganhassem. Ele lançou um olhar para os cogumelos, que pareciam brilhar ainda mais, como se torcessem por eles. O vento sussurrou entre as árvores, tocando um ritmo que só a floresta conhecia. Eles foram na ponta dos pés até os arbustos espinhentos, movendo-se o mais silenciosamente possível. Os espinos pareciam afiados o bastante para estourar um balão. Cuidado, esses espinos parecem famintos, sussurrou Twig. Como se quisesse provar o que dizia, um espino agarrou seu colete. Twig deu um gritinho e se soltou, se contorcendo. Os arbustos farfalharam, quase como se estivessem rindo dele. Sparky estendeu a mão para ajudar Twig a alisar o colete. Da próxima vez. Talvez seja melhor abaixar, disse ele com um sorriso. Luna deu um passo à frente, com sua capa cor de lavanda esvoaçando atrás dela. Ela abriu bem e a estendeu sobre um pedaço de espinhos. A moda salva o dia, brincou. Os outros atravessaram com cuidado o local coberto. Os arbustos voltaram a se agitar, desta vez soando como se estivessem aplaudindo. Sparky riu baixinho. Acho que eles aprovaram, sussurrou. Luna fez uma pequena reverência para as plantas, o que fez todos sorrirem. Até arbustos perigosos gostavam de um pouco de estilo. Uma pedra lisa perto do baú chamou a atenção de Sparky. Gravadas nela estavam as palavras: o que tem rabo, mas não tem corpo. Poppy apertou os olhos, pensativa. Uma pipa?
arriscou ela. A pedra emitiu um zumbido alegre, como se tivesse gostado da resposta. As orelhas de Sparky se mexeram de surpresa. Ela está viva? Sussurrou. O zumbido diminuiu um pouco, como se esperasse outra tentativa. Os amigos se entreolharam, as ideias girando em suas cabeças. Finn deu 2 pulinhos, com as orelhas balançando. Ou talvez uma moeda, disse ele. A pedra começou a zumbir mais alto, quase vibrando de alegria. A voz de Bristol ressoou ali perto. Pare de zumbir, pedra! Ele resmungou. Sparky levou uma pata à boca para esconder a risada. A pedra fez um último zumbido feliz antes de ficar quieta novamente. Finn piscou para Sparky. Acho que acabamos de desbloquear alguma coisa, sussurrou. Maple inclinou a cabeça, pensativa. É uma moeda. Nós conseguimos, disse ela com um sorriso. A pedra brilhou com um calor suave e os arbustos espinhosos se inclinaram para trás. Eles balançavam como grama sendo feita cócegas, abrindo caminho até o baú. O coração de Sparky batia mais rápido. O ar agora tinha um cheiro mais doce, como se a floresta estivesse orgulhosa deles. Um passo mais perto, ele sussurrou, dando um passo cuidadoso à frente. Agora vem a parte difícil, disse Sparky, olhando para Bristol. O texugo ainda estava de guarda, braços cruzados. Olhe pousou ao lado de Sparky. Distraia-o com alegria, sussurrou a coruja. A mente de Sparky girava cheia de possibilidades. Uma careta engraçada? Uma tranção boba? Ou talvez algo ainda maior? Ele lançou um olhar para os amigos. Eles estavam prontos para serem tão ridículos quanto fosse preciso. Twig encheu as bochechas de ar e fez uma careta engraçada. Olhem, eu sou o esquilo de bigode, anunciou. Todos caíram na risada. Bristol apenas apertou os olhos, parecendo mais confuso do que divertido. Por que um esquilo precisaria de um bigode? Resmungou o texugo. Twig deu de ombros. E por que não? Respondeu, cruzando os olhos para completar a graça. Até os cogumelos piscaram de divertidos. Poppy foi cambaleando até Bristol e começou a girar como um peão. Estou tonta. Ou será que é o mundo que está tonto? Ela riu. Bristol deu um passo para trás, sem saber muito bem o que pensar. Sparky mordeu o lábio para não rir alto demais. Poppy parou aos tropeços com os espinhos arrepiados e sorriu. Girando sem parar, disse ela, cambaleando de brincadeira. Finn hopped in quick little circles, his scarf flapping like a flag. Bunny boogie, he chanted. Bristle's frown wobbled slightly, like it wasn't sure it wanted to stay. Sparky's tail twitched with hope. If they could just push a little more, maybe the badger's scowl would finally break. The mushrooms pulsed in time with Finn's hops. Luna saltou bem alto no ar, girando e rodopiando no meio do salto. Salto da raposa, ela gritou orgulhosa ao aterrissar com um toque final elegante. Maple bateu suas patas no ritmo, acrescentando um suave tum-tum de batida. Sparky sorriu diante da crescente diversão. Até o vento parecia estar dançando agora, rodopiando ao redor deles como fitas invisíveis. Bristol inclinou a cabeça, observando aquele espetáculo curioso. Sparky entrou na brincadeira, sacudindo o rabo com entusiasmo. Redemoinho de esquilo, ele gritou, girando tão rápido que quase caiu. Os cogumelos brilhantes piscavam em perfeita sintonia com seus movimentos. A floresta parecia se inclinar para assistir. Ollie piou lá do galho, balançando a cabeça como um baterista. A boca de Bristol se contraiu, como se estivesse lutando para segurar um sorriso.
Bristle piscou 2 vezes e soltou um resmungo. Vocês estão todos ridículos, disse ele. Twig abriu um largo sorriso. Missão cumprida. Os olhos de Sparky brilhavam. A voz do texugo já não tinha tanto rosnado. O ar parecia mais leve e os cogumelos brilhavam com mais calor. Eles haviam rachado a casca rabugenta dele, mesmo que só um pouquinho. Com Bristle distraído, Ollie deu a Sparky um rápido aceno em direção ao baú. As patinhas de Sparky formigavam de empolgação. Ele passou na ponta dos pés pelo texugo, o coração batendo como tambores. O baú estava ali, quieto sob os cogumelos, com a tampa empoeirada à espera. Sparky estendeu a pata devagar, prendendo a respiração. Parecia que toda a floresta estava observando. Ele levantou a tampa devagar e ela rangeu como uma canção antiga. Lá dentro havia minúsculas garrafinhas, cada uma cheia de cores, girando sem parar. Uau! Sopa de arco-íris! Sussurrou Sparky, com os olhos bem abertos. As cores se moviam como luz líquida, misturando-se e se enrolando. Ele nunca tinha visto nada igual. O brilho pintava sua pelagem com tons cintilantes. Maple espiou ao lado dele. É pó de luz, disse ela baixinho. Se você espalhar, a floresta canta. Os olhos de Luna brilharam. Vamos tentar, disse ela. As patinhas de Sparky coçavam de vontade de abrir um dos frascos. Os cogumelos pareciam murmurar em concordância, seu brilho aumentando em expectativa. Cada um pegou uma garrafinha e lhe deu uma boa sacudida. Luzes cintilantes explodiram, rodopiando ao redor deles. As luzes dançavam como vagalumes brincalhões, girando e zigue-zagueando entre as árvores. Sparky riu quando uma passou voando bem na frente do seu nariz. O ar parecia vivo, cheio de cores e movimento. Até o vento parecia carregar o brilho. As luzes formavam formas engraçadas no ar. Um esquile, fazendo malabarismo com bolotas, passou voando. Uma raposa de patins deslizou por ali. Então, um coelho com óculos escuros gigantes saltitou em câmera lenta. Sparky bateu as patinhas de alegria. É como se a floresta estivesse contando piadas, disse ele. As luzes responderam com risadinhas em pequenos tilintares. Até o Bristle deu uma risadinha, os ombros sacudindo. Aquele coelho parece o meu tio, disse ele. Todos caíram na gargalhada. O senho franzido do texugo tinha desaparecido por completo agora. Os cogumelos brilhavam mais do que nunca, como se comemorassem a mudança. Sparky sentiu um calor gostoso se espalhar pelo peito. O riso tinha realmente feito sua mágica. Ollie piou calorosamente do seu galho. Viu? A coragem traz risos e luz, disse ele. Sparky sorriu, sentindo-se orgulhoso. Ele tinha ficado nervoso, mas agora o ar parecia leve. A floresta parecia mais feliz e até o Bristle parecia um texugo diferente. A cauda de Sparky se enrolou de satisfação. Aquilo tinha valido cada passo de dança engraçado. Eles espalharam mais pó e os arbustos espinhosos começaram a brilhar. Num piscar de olhos, transformaram-se em almofadas verdes e saltitantes. Galinho pulou em uma delas e quicou tão alto que soltou um guinchinho no ar. Faísca riu tanto que quase caiu. Os melhores arbustos de todos, gritou o Galinho, pulando de novo. A floresta parecia concordar. Poppy rolou para cima de uma das almofadas saltitantes e riu até soluçar. Melhor arbusto de todos, declarou. Finn pulava de almofada em almofada como se fosse um jogo. Seu cachecol voava atrás dele como uma capa de super-herói.
Spark observava sorrindo ao ver como a floresta tinha se transformado tão rápido em um parque de diversões. Tristo coçou a nuca. Talvez eu tenha sido rabugento demais, admitiu. Você pode visitar o baú a qualquer momento. Seu colete vermelho parecia agora mais vivo, como se tivesse capturado um pouco do brilho do pó de luz. Spark assentiu, agradecido. As palavras de Texugo soaram como um verdadeiro tesouro. Luna abanou o rabo toda contente. Então, da próxima vez, vamos trazer mais danças engraçadas, disse ela. Maple concordou com um aceno. E vamos compartilhar o pó de luz, acrescentou. As orelhas de Spark se ergueram. Mais aventuras com amigos e pó mágico pareciam perfeitas. A floresta murmurou, como se também concordasse. Spark olhou para Ollie, os olhos brilhando. Eu ouvi o vento, disse ele. E o vento me disse para tentar. Ollie sorriu. E você tentou, respondeu. O peito de Spark se encheu de orgulho. Ele tinha enfrentado o medo de fracassar e descoberto algo ainda melhor que um tesouro: confiança. Os cogumelos brilhantes começaram a cantarolar uma melodia alegre. Um a um, todos se juntaram, cantando sobre corações valentes e risadinhas. Spark balançava ao som da música, sentindo o calor da amizade ao seu redor. A floresta parecia cantar junto, com as folhas farfalhando no compasso. Era uma canção que pertencia a todos eles. Bristle até cantou, embora tenha trocado as palavras. Picles valentes e carrinhos de risada, gritou. Todos caíram na gargalhada. Os erros deixavam a canção ainda mais divertida. O rabinho de Spark balançava de tanto se divertir. A voz do Texugo ecoava quente pela clareira, já sem o tom áspero ou desconfiado de antes. Eles colocaram cuidadosamente as garrafas de volta no baú. Cada uma brilhava levemente, como se ainda guardasse o riso. Spark fechou a tampa com delicadeza, certo de que voltariam. Os cogumelos lançavam um brilho suave e protetor sobre o baú. A floresta lhes havia dado um presente, e eles, em troca, lhe haviam dado alegria. À medida que o sol se punha, luzinhas cintilantes os acompanhavam pelo caminho de volta para casa. O ar estava quente e tranquilo. A floresta parecia piscar para eles, com as árvores balançando suavemente. Spark olhou para trás uma vez, sorrindo para os cogumelos brilhantes. Essa aventura não seria a última. Todos sabiam disso. Spark sentiu um calorzinho por dentro enquanto caminhava. Coragem, ele pensou, é como uma dança. Você simplesmente começa, mesmo que esteja com medo. E às vezes, ela termina com uma risadinha. Seus amigos riam ao seu lado, e a própria floresta parecia rir também. O caminho à frente brilhava suavemente, guiando para seja lá o que viesse depois.